Por que safadeza tem tantas visualizações em shorts? Vídeo do Michael Kister, só lembrando aí, como eu falo em todos os vídeos, o link do vídeo original tá aqui na descrição para você tá conhecendo o canal do Michael Kister. Então, galera, simbora pro vídeo pra gente ver que safadeza são essas e por que dá tantas visualizações em shorts, galera. Então, simbora! Olá, pessoas, que você fala, sou eu, Michael Kister, e sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo no esse canal é fera, favorito é de todos vocês que nos assistem. Estou aqui com a rapazote toda reunida aqui e hoje nós iremos falar de algo aí, né, cara? Hoje nós iremos falar sobre o nosso queridíssimo YouTube Shorts, né? O nosso queridíssimo Shorts, ai, que em 2023... Concorrente do TikTok, a gente pode dizer, será? Que aparentemente se estabilizou, né? Não como o YouTube queria, né? O Shorts não se tornou o novo TikTok, mas tá lá, né, cara? Tipo assim, eu vou dar um exemplo aqui, ó. Numa escala de buscadores de internet, é como se o Google fosse o TikTok, o Yahoo fosse o Reels e o Shorts é o Bing, né? E aí vai ter uns malucos que vão falar assim, não, mas o Bing é mais otimizado, o algoritmo é melhor. É, ok, pode até ser, mas só no Google você encontra de tudo, tá? Encontra. Mas se você quer acessar algo que vai além do Google, aí você instala o Kawaii. Mas para mim o Shorts, mas para mim o Shorts é um grandíssimo grupo do Face, né, cara? Onde o ADM liberou para todo mundo poder postar e agora não, tem crianças criando esse tipo de conteúdo. Que merda! Pega. Muito mal. Tá trabalhada? Delicada, mas também revoltada. Nossa. Incompreendida. Eu fui brincar com a minha avó e ela estressou comigo. Eu falei, vó. É cada baboseira que você vê no short, cara. Mas é engraçado, outro, é culpa o tempo, ah, culpa a mente. Vamos vazar? Pra quê? Nossa. Ela virou bicho. Cara, mas é engraçado que um dos contrastes bem peculiar entre o Shorts e o TikTok é que no TikTok meio que a safadeza é generalizada, né? Ah, tem mulher de calcinha, que literalmente é um barbante, tá suave. É, tem várias mulheres da maneira mais seminua possível. E no YouTube, tá ligado? Isso é extremamente desmonetizável. Até a safadeza no YouTube é adaptada pro Friend Family, né, cara? Porque o YouTube é basicamente a rede do Friend Family, é a rede da família. Então, como eu falei pra vocês, até a putaria, até a safadeza dentro do YouTube, ele tem o seu jeitinho de ser Friend Family. Se liga aqui, ó. Pedreiro filma a mulher tomando banho de mangueira completamente nua. Pô, aí os tiozão vão olhar isso aqui e falar, não, eu preciso muito ver isso aqui. Precisa assistir isso aí. Tem uma mulher pelada tomando banho lá do outro lado ali, ó. E o cara tá lá, né, achando que... Vou mostrar pra vocês, viu? É, tá vendo? Interte a pessoa e o algoritmo. Tá tomando banho na mangueira. Segura o cara aí, entrega mais conteúdo assim. Dá um jeito de subir aqui. Vai lá. Pra ver vocês que ela tá tomando banho. Vai lá filmar ela. Ela tá tomando banho lá do outro lado ali, dá pra ver ela na mangueira, rapaz. Só enchendo linguiça, o velho vocabulário aí. Banhado pra tá seca. Dá uma olhada. Tomando banho, eu vou dar um jeito aqui de subir. Um jeito aqui de me apoiar com o pé. Quero ver ela pelada, pô. Ver se eu consigo. Tô achando que ele é um anão, cara. Vou botar a câmera lá pra você. Até chegar lá na altura? Tá lá, câmera, vocês viram. Até agora. E o vídeo acaba. Acabou tudo. Que otário. Porra, é. Não mostrou nada. Tá ligado, mano? Como eu falei, é adaptado ao Friend Family do canal, tá ligado? Porque se for igual essa mulher, do... desmonetiza o vídeo, né? Encontrando e as criaturas de conteúdo também não fica muito atrás, né, cara? Porque enquanto no TikTok dele, elas podem tranquilamente monetizar de biquíni fio dental, de roupas minúsculas. No YouTube, as criadoras de conteúdo sensual têm que fazer o clássico conteúdo sensual do YouTube, que é o quê? Faxina. Nossa. Aqui, ó. Ah, ah, não, velho. Tava tendo. Ah, isso, fala alguma coisa, né? Não é mais, ó, e não é mais a câmera de baixo, né? É alguém filmando, que é o próprio marido, às vezes. É assim, né, cara? Mano? Porque não, ela tá limpando a janela e fazendo cimento ao mesmo tempo ali, né? O barreiro. Com o pé, né, mano? Não, e é incrível como não importa a plataforma, mulher sensualizando ainda é o que mais dá acesso, não importa a plataforma, cara. Como com nesse certeza. Vídeo aqui que a gente consegue ver, mano. Mas o TikTok é campeão. Do né, do Ciência Todo Kawaii, Dia, eu acho. É, onde o conteúdo é aqui. O que existe do lado de fora do universo, né? Vamos e esse ver. Vídeo teve as suas 60 mil visualizações. Aí do lado tem uma mulher de legging,
onde o título é Imaginando Eu Antes de Colocar Silicone. Ah. E este vídeo tem fucking 16 milhões de visualizações, cara. E, porra, esse vídeo aqui deve ser muito interessante, né, cara? Eu até decidi tal dar de uma mulher. Olhadinha pra ver sobre o que, que se trata esse vídeo. 17 milhões, ó, até aumentou aqui. 17 milhões de visualizações. Caramba. Deve ser o melhor vídeo do mundo, vamos ver isso aqui. Nem foi a mulher que postou, né? Foi inexplicável, né? MCTA. Mostre você antes de colocar silicone. Ah, já vi esse vídeo. Só enchendo linguiça. Não tem depois, porque eu não tenho dinheiro pra colocar essa bosta. É isso. Tá. 16 milhões de visualização, rapaziada. Isso imagina aqui não é nem culpa dela, tá, cascalho, rapaziada? Ela só gravou um simples vídeo de roupa normal, tá? Ela gravou de... Não tem nada de sensual aqui. Pode ter certeza homem que a maioria, tá, é homem que ideal assistiu. Que se pareça com uma mulher, não importa o que seja ou o contexto, ele clica, tá ligado? Não importa onde, cara. Vocês acham que no site... Quero ver que não clica, assim, né? Estou na sua cidade, bora se conhecer. Por quê? Porque tem homem que clica naquela merda, cara. Apenas por esse motivo. Se ninguém clicasse, eles já tinham desistido de tentar aquilo faz tempo, tá ligado? Mas não, os caras continuam, cara. Mas o mais interessante não foi nem essa comparação, tá ligado? Porque essa imagem aqui, eu encontrei num grupo do Facebook, né? Vamos ver. Eu não vou revelar mostra o nome, pra né? Nós. Pros membros não ficarem bravos, né? O que ocorre muito aqui, você já sabe, né? Pro pessoal de grupos do Facebook, eu sou o exterminador de grupos. Se eu faço um vídeo no outro dia, o grupo cai. Então, eu evito falar o nome dos grupos, e em uma postagem desse grupo, né, eu vi essa imagem com a seguinte descrição, vou ler aqui pra vocês. Convocação dos senhores do grupo. Estava rolando os shorts no YouTube e reparei nisso. As pessoas, infelizmente, estão preferindo acabar com a sua saúde mental vendo mulheres de leg do que expandir a sua mentalidade aprendendo coisas incríveis e úteis. Nossa. Sobre o universo. E isso está me deixando triste, na moral. A astronomia tem vários benefícios úteis para a sua vida, velho. Ah, mas quais são os benefícios da astronomia? Te deixa mais inteligente. Ah, mas qual outro benefício? Aumenta o vocabulário, você fica com um papo inteligente. Fica com um papo. Bom assunto com a garota ou o garoto que você gosta. E qual que é o outro? Ajuda a exercitar. Eu só não entendi esse monte de homem atrás dele aí na capa do... Mais sobre fundo aí do vídeo dele aí. Universo, entendi. Entre outras coisas. Causas de ver aquele outro tipo de vídeo com a mulher de legging. Te dá apenas um prazer momentâneo e acabou. Acaba com o seu cérebro, a sua saúde mental e etc. Aí é você que escolhe, meu mano. E, cara, o que eu achei mais interessante disso aqui não foi nem esse texto aqui, desse rapaz aqui, mas foi esse comentário na publicação sobre o Pedro Loss. O cara comentou assim, ó. Assistir os dois é perda de tempo. Esse pseudocientista fala que a Terra é uma bola. Ah, realmente, né, cara? Não tem como levar a sério um pseudocientista que diz que a Terra é redonda, né? E a irresponsabilidade do YouTube não coibir esse tipo de informação é o crime. Porque, pelo que eu sei, né, era proibido fake news nesse site. Mas outro cara aqui foi mais sincero. Ele falou assim, ó. Pior que eu faço parte dos 16 milhões, cara. É, cara, não tem como negar também, cara. Porque, enfim, claramente o post aqui do cara, mano. Claramente eu acho que esse desabafo aqui do cara é um bait, né? Até porque nenhuma mulher aguentaria um cara falando sobre astronomia 24 horas por dia. Já existe o Sérgio Sacani pra isso, né? Não, e tem mina que vai falar assim, né? Ah, mas eu gosto de saber sobre os astros, sobre o universo e a imensidão. Cara, um monte de gente gosta, não é só você. Gosta, isso é uma coisa que os fãs de astronomia mulher, precisam entender um pouco mais, cara. Muita galerinha que curte astronomia acha que é super diferente por gostar de astronomia, sendo que é algo extremamente popular. Astronomia. Não é como se fosse gostar de engenharia hidráulica, por exemplo. Não, no meu feed só tem vídeo de encanamento. Eu sou fascinado por canos e projetos de encanamento. Toda semana eu vejo pelo menos uns dois documentários. Aí sim, realmente você é bem inteligente. Pô, muita gente acha astronomia legal, tá ligado? Até porque astronomia é interessante pra caralho, velho. Só não é mais interessante uma mulher de leggings se imaginando de silicone. Aí realmente não dá pra competir. Mas enfim, vamos ver mais conteúdos aqui do Shorts. Vamos ver o que vem viralizando ultimamente, porque como eu falei pra vocês, né? O Shorts do YouTube é como se fosse um TikTok com Friend Family. É porque o TikTok, mano, Friend beleza, Family. O TikTok ele bane muitas contas, realmente ele bane muitas contas. Só que o YouTube faz algo pior, ele fala assim, não, eu não vou banir a tua conta, e eu não vou mas pagar eu vou tirar por isso. A tua monetização. Você não aí vai o cara ganhar fala dinheiro. Assim, cara, entre ter que censurar e postar no foda-se, eu prefiro censurar. No TikTok o cara já pensa, eu vou postar no foda-se e quero que se foda. Se eu perder o perfil, eu crio outro. É, tá ganhando essa nada é a grande no TikTok, diferença, YouTube, tá ligado? Você ganha dinheiro. Vamos ver o que tá acontecendo aqui então no Shorts. Nossa. Que é isso? Bom, eu acho que é isso. Que? É realmente isso. Não, eles abrem um saco e tá vazio e eles ficam tristes. Esse é o humor YouTube. Quantos 2023. Vocês não entenderam de novo, ó. Vou mostrar pra vocês aqui a piada pra vocês verem se vocês conseguem captar dessa vez, ó. Ele abre o saco, ó. Ele abre o saco, aí ele mostra que não tem nada. Vocês estão vendo aqui, né, ó? Mas eu vou até mostrar, ó. Ele tá com um saco aqui, ele vai puxar o saco, ó. Puxou o saco, os dois olham. Os dois olham muito curiosos com o que tem aqui dentro, ó. Eles abrem e não vê nada. Eles ficam tristes. YouTube Shorts 2023. É isso aí, rapaziada. Vamos ver mais aqui, ó. Isso aqui é mais humor shorts, o Friend Family ajudando a gente a criar conteúdo curto aqui no YouTube. Ué, uma banana? Nossa.
walking slime. Esse azul aí não entendi o que é, não. Oh, eu acho isso, velho. Eu acho que acabou, velho. Eu não sei. Deve ter bastante visualização também, né? Meu Deus do céu, velho. Ah, tem a continuação? Não, tem. Walking slime. E tem quem se isso aí, será? Deve ter. É uma coisa chata, mas deve segurar a pessoa, só pode. Sabe o que eu acho incrível? A gente tá em 2023, né? Depois de 4 bilhões de anos que a Terra existe. E peido ainda é engraçado, cara. Peido ainda... Não, tem noção, né, cara? Que esses dias eu tava assistindo... Eu não sei o que eu tava assistindo. Eu tava assistindo um reality show da Record. Mas não é bem um reality show, um programa assim da tarde da Record, do Rodrigo Faro. E o cara falou, meu Deus do céu, soltaram um peido aqui. E eu juro por Deus, tava censurado o peido. Olha a Record. Nossa, a Record não, censurando o peido, velho. Não, eu já contei pra vocês que eu já frequentei a igreja, né? Não que eu fui assiduamente, eu já frequentei algumas vezes, assim. Tipo, um período de 6 meses, assim, que um cara, tipo... Eu fui tocado, né? Eu tava em casa, eu tava fazendo não sei o quê. Pelo padre. O que é essa história aí? Calma. É um trauma, amigo. Padre aí um cara chegou em mim, né? Um amigo meu de infância chegou em mim e falou assim... E aí, Marco, bora numa célula? Aí eu falei... Aí eu falei, porra, célula, velho, tá me tirando. Aí ele falou assim, não, cara, pô, eu tô sentindo que você tá num momento difícil. É que, tipo assim, os caras que são... Eles acertam muito bem, né? Eles vão nos caras que ele olha pra vida dele e fala, esse cara aqui tá fudido, certeza que ele vai vir. Aí eu fui... Só que, tipo assim, eu parei de ir porque, tipo assim, era umas inibição muito tosca. Eu não podia falar palavrão. Aí eu lembro depois que, tipo, a gente tinha ido na igreja, na volta da igreja, eu soltei um caralho, os caras, nossa, acabou de voltar da igreja já falando palavrão. E tipo, pô, chegou num nível assim que eu falei, mano, isso aqui não, realmente não é pra mim, mano. Tipo, me desculpa, mas eu não sei porque eu entrei nesse assunto também. Ah, acho que é pum, né? Que eu falei da Record, falei que tipo, não podia nem falar pum na igreja. Mas vamos ver o que tem mais aqui no YouTube Short. Bora lá. Ano da tecnologia, até telefone imaginário. 2023 veio com tudo. Deixa eu ver. Ligando pra Leiriane. É bom demais, velho. Ligando para Leiriane. Depois é eu que sou doido. A galera fala que sou doido, mas olha o cara aí pra você ver. Alô? Oi. É o Cícero. Tudo bem? Tudo bem. Caramba, ele faz isso, mano. Quanto você tem? Eu tenho 28. Meu Deus do céu, o cara é muito bom. Caralho, velho. Será que ele vai avó de manhã mesmo? É ele? Mano, isso aqui é genial, cara. Cara, isso aqui tá aqui um conteúdo de qualidade, mano. E muito mais interessante que astronomia e gostosas de legging, cara. É um talento inútil. Mas que, querendo ou não, é muito foda. Isso sim você tem que mostrar no encontro, cara. Isso da hora, sua da inteligência hora, com astronomia. Vamos pro próximo aqui. Aqui está seu suco, senhor. Eu não pedi nenhum suco. Aquele cavaleiro lá mandou para o senhor. Pô, não, grande Jair. Isso é bom, velho. É assim, todo mundo sabe, né, velho? Inacreditável. Eu não sei, não, nunca vi, não. Todo mundo conhece. Cara, mas, tipo assim, a gente tem também que ter aqui o nosso respeito, né? O nosso querido Jailson Mendes, né? Falecido Jailson Mendes. Histórico, sempre vai ser lembrado na internet como um dos grandíssimos memes que mais durou na internet. Sem dúvidas, é um dos memes que mais durou na internet. Porque, eu comecei a ouvir falar de Jailson Mendes em 2012, velho. E foi um negócio que durou até quando ele... Eu nem tava ligadão na internet ainda. Porque ele chegou a virar youtuber, a fazer receitas, tá ligado? Eu lembro que ele já fez receita com o próprio Paulo Guina. Não sei se você já viu isso. Paulo Guina. Ele falou assim, eu vou deixar um... Ele fazendo um bolo e tudo que eles faziam na receita era falando os bordões dele, tá ligado? Não, vou fazer um ovo nesse bolo aqui. Ai, que delícia. Ai, que delícia. Ah, e tem muito áudiozinho desse aqui. Leveu tudo aqui agora. Eu não tô também, só por ti pra tirar esse teu cabaço aí agora de tarde, porque tu acha? Não dá, vou ter que colher bergamota de tarde. Caralho. Ai, ai.
Agora falando mais um pouquinho sériozinho aqui, rapaziada, só até usar a oportunidade aqui, que, né, que a gente tá falando de shorts, eu preciso falar aqui pra vocês e usar a oportunidade de um vídeo sobre shorts pra falar sobre da hora, shorts. Que se não fosse os shorts, cara, e também o TikTok e o Instagram, né, mas os shorts mais precisamente, seria, por ser aqui dentro do canal, eu não estaria, se não fosse os shorts, eu não estaria tão animado quanto eu estou hoje com o meu trabalho, né, tão motivado, tão entusiasmado em criar novos vídeos aqui pra vocês, cara. É um sentimento que é muito comum pra quem é criador de conteúdo, ver seus números diminuindo, não me importando o que você faça. Nós criadores de conteúdo aí tem muito mais capaz, né? Que você não tem mais a mesma capacidade de criar algo como antes, ou alcançar as mesmas pessoas que um dia alcançou, tá ligado? E esse sentimento mexe muito com a confiança da pessoa, e sem a confiança de acreditar que você é bom no que faz, cara, você não faz nada e o que faz não faz muito bem, cara. E eu tô entrando nesse assunto, cara, porque eu acho importante falar sobre que, por exemplo, o meu vídeo imitando trap carioca teve 4 milhões de visualizações em 3 semanas aqui no Shorts, tá ligado? E juntando o rap dos Patriota, o Trap Teto e como era o trap em 2019, são mais de 3 milhões de visualizações. Então só no YouTube mais de 7 milhões de pessoas viram eu cantando em menos de 2 meses. E se juntar Instagram, TikTok, Facebook, o número chega na casa dos 18, 20 milhões. Ou seja, em menos de 2 meses que o vídeo foi lançado, quase 20 milhões de pessoas viram o meu trabalho feito em um único vídeo. Então, porra, se era a confiança que me faltava, se esses números não me dessem, aí eu sou um completo de um fresquinho, né, cara? Eu realmente sou um pouquinho fresquinho, porque, por exemplo, eu não queria postar vídeos curtos no meu TikTok pessoal de jeito nenhum, né? Aliás, se você não segue, né, o arroba MyConquister, sigam lá. Enfim, eu não queria postar de jeito nenhum esses cortezinhos. Link do vídeo original na descrição aqui, galera. O meu TikTok é onde eu vou fazer os meus vídeos, as minhas dancinhas e as minhas criações para as plataformas de vídeos curtos. Ah, cara, convenhamos que isso nunca vai acontecer, cara. E eu usava o meu perfil arroba KisterPotion pra postar esses cortes, né, do canal e tal, mas agora eu vou usar meu pessoal. Se então siga lá no meu fera, cara. TikTok, da hora os vídeos dele, hein? MyConquister, isso vale a mesma coisa pro Instagram. Legal, se você dele não segue, siga lá, arroba MyConquister. Tem mais vídeo dele aqui no canal, galera. E a razão bem sincera da mudança, cara, é porque eu custei maratonar muito, né, acreditar, custei muito de verdade, mas a realidade é que o consumo de entretenimento em vídeo mudou muito pra muitas pessoas. Então, tem muita gente que não aguenta mais ver um vídeo de 10, 15, 20 minutos, mesmo gostando da pessoa e do conteúdo da pessoa. Então, postando esses trechos dos meus vídeos, eu consigo estar em conexão com esse público que ainda gosta de mim, do meu conteúdo, mas não tanca mais ver 20 minutos de vídeo. Então é isso, só um recado final aqui, se você ficou até aqui no final do vídeo, esteja aí, me siga lá nas redes sociais. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito valeu aí pra vocês, tamo junto. Se inscreve no meu canal também. Galera, que vídeo top aí do MyConquister, espero que vocês tenham gostado. E só lembrando aí que o link do vídeo original tá aqui na descrição, pra você tá conhecendo aí o canal do MyConquister. Não se esqueça também de estar se inscrevendo rapidinho, né, galera? Só você clicar em inscreva-se pra você tá ajudando a gente aí a bater a meta aí de 7 mil inscritos aí. A gente tá perto aí, tá chegando. E com sua ajuda aí a gente vai chegar mais rápido, beleza? Eu vou ficando por aqui, galera. E até o próximo vídeo!